De lugar de passagem a espaço de aprendizado, o hall de entrada da FMP Fase se transformou mais uma vez em palco do projeto Pro Qualidade de Vida. Nesta edição, a preparação do conteúdo foi feita por alunos do curso de Nutrição, com supervisão dos professores. Os estudantes foram divididos em 5 grupos, cada um com um tema diferente. Os alunos, eles trouxeram alguns temas como o uso de probióticos no tratamento da intolerância à lactose, né, que são alguns indivíduos que têm alguma dificuldade na digestão do carboidrato do leite, né, que é a lactose. Outro grupo também trouxe o assunto que é relacionado ao colesterol elevado. Então, como os alimentos, e aí nesse caso eles preferiram abordar os fitoesteróis como um grupo, né, uma substância, um composto bioativo que está presente nos vegetais e que ele tem uma estrutura química semelhante ao colesterol e por isso ele compete, né, no sítio de absorção do colesterol e com isso ele tende a diminuir, né, isso já é reconhecido pela Sociedade Brasileira de Cardiologia e no mundo inteiro. Então eles trouxeram, né, quais os alimentos que são ricos em fitoesteróis e que poderiam contribuir, né, para a redução do colesterol. Um outro grupo está falando sobre o índice glicêmico dos alimentos, que também é um aspecto super importante para a alimentação saudável, né? Então a gente deve sempre levar em consideração, né, de que forma esse alimento consegue aumentar a glicemia, né, a glicose no sangue. Então tem alguns alimentos que, por sua característica química, né, físico-química, eles conseguem aumentar mais rápido e outros que tendem a não aumentar tanto a glicemia depois do consumo desse alimento. Teve um grupo que foi super interessante, eles trouxeram um tema que foi o consumo de café, então foi uma demanda do próprio grupo, né? Será que o café ajuda na qualidade do estudo? E aí, não vou responder essa pergunta, vou deixar para quem visitar. E por último, o grupo resolveu tratar, são meninos, né, que gostam de whey protein, proteína do soro do leite, e aí eles pensaram de que forma eles poderiam abordar, né, o consumo de whey protein na sarcopenia, né? A sarcopenia, ela é um aspecto que acomete idosos principalmente, né, que está relacionado à redução da massa muscular e da força muscular no idoso. Então, o whey protein, né, a proteína do soro do leite, não é só boa para quem quer malhar, para musculação, para ganhar massa muscular do atleta, né, mas também no idoso ela pode ser benéfica, né? O projeto Pro Qualidade de Vida foi criado pelo Núcleo Pedagógico da FMP Fase. A cada mês, um curso diferente traz temas voltados para o bem-estar dos estudantes, professores e funcionários da faculdade. Um dos assuntos que chamou a atenção desta vez foi a pesquisa realizada com os alunos sobre o consumo de café. A gente percebeu que o consumo de estimulantes pelos estudantes é muito grande exatamente pela carga de horários de estudo, muitos dos estudantes também trabalham, então a gente viu que tinha uma importância fazer uma pesquisa com os cursos para ter uma noção desse consumo de café, até para poder alertar sobre os malefícios desse consumo exagerado. Nós fizemos uma pesquisa de perguntas com todos os cursos diurnos da faculdade para poder mensurar esse consumo tanto de outros estimulantes como do café, mas o café com certeza é o mais relevante. E nesses resultados a gente observou que o turma que mais consome café na média mensal é a turma da enfermagem, que consome em média uns 13 litros de café num mês, seguidos pelas turmas de odonto, nutrição, a medicina, como está aqui no gráfico, e psicologia. E foram vários os motivos relatados. Assim, o motivo mais relevante foi o sabor, que nos surpreendeu, e também vieram outros motivos, como um consumo maior em semana de provas, um consumo para manter acordado durante o dia, evitar a sonolência durante o dia, também manter acordado à noite e para melhorar o rendimento mental. Essa pesquisa para a gente foi relevante para mostrar que esse consumo é um pouco a mais do que é recomendado pela Sociedade de Nutrição, como um consumo adequado e saudável. E a gente também trouxe no nosso trabalho tanto as formas benéficas e maléficas que o café pode apresentar para o corpo, também outras opções para quem precisa manter acordado e evitar o sono, mas outras opções que não sejam o café exatamente. Quem passou pelo hall não desperdiçou a oportunidade de aprendizado. Edmara aproveitou para descobrir mais sobre probióticos, micro-organismos que ajudam a regular a flora intestinal, como é o caso do Kefir, e também sobre o popular cafezinho. Eu visitei o estande do Kefir, achei bem interessante a diferença entre um e outro, tanto da água quanto do leite, mas também achei bem interessante o estande do café. A pesquisa que eles fizeram diz que, na verdade, os alunos preferem mais por causa do sabor. O meu caso é completamente diferente. Eu fico muito mais elétrica, muito mais acordada quando eu tomo café, em grande ou pouca quantidade. No meu caso, eu bebo muito café, muita coisa, e o que meio que me ajuda, né? Porque o desempenho acaba melhorando e tal, fico mais acordada, mais ligada nas coisas.